Satisfeito, uma pessoa que me tirou, que eu respeito muito, até em consideração. É outro nível. Mas a minha amiga oculta é a pessoa mais brega que eu conheço. É a Gione. Ela que arruma essa perna. Quer mais? Vai! Vai crescendo! Poxa, vou falar uma coisa. Breguice pra mim é aquela coisa que as pessoas não usam mais, né? Já deixaram de mão. Então, mas a Geane... Eu não sou uma pessoa usada. Não, não é. Mas a Geane vai precisar disso durante o ano todo. Porque ela vai organizar toda a nossa agenda. Ah, não, agenda? É perna. Não, agora eu vou ficar com essa porra. Que é gelo? O que aconteceu? Eu vou dar de novo pra você. Eu ganhei um chocolate. No cu. O chocolate é dele! Pô, mas vai de perigo, o que é? Agenda pra garota organizar tudo! Agenda! Não é uma coisa que não, ninguém usa! Ela não gosta? Manda pra mim! Ela gosta, é você da próxima vez escreve na agenda. Mas olha só, agenda não é uma coisa brega? É. A gente não tem agenda. Mas é, a Geane, como é a chefa? É, mas olha aqui. Gente, olha o presente. Não veio uma canetinha junto, não? O que sobrou é teu.
Esse presente não foi da Brega, não foi de chocolate, foi de uma amiga que puxa meu saco. Catarina. E Catarina tá dando alguma coisa pra alguém. Catarina não tá dando nem água. Coitada da Catarina. É da minha melhor amiga. Chorou no telefone, porque eu falei que não vinha. Menti pra ela. Mentiu mesmo. Dizendo que eu tinha aniversário. Mentira, não tinha nada. Ah, ó, viu? Eu falei, não tem nada. Você vai ter que ir. Então esse presente veio de cara aí. Vocês sabem quem é? Não. Ó, e tem que saber que é da prosperidade, né? Eu já vi que era, tá? Entendeu? Viu? Da Beth. Então dá beijinho na Beth. Ó, dei milhões, vou dar mais. Tem até tampinha, porque como a gente já tá... Ah, que lindo! 58 pra não cair mosca, né? Ah, que lindo! A tampinha é porque a gente toma muito chá. Ai, meu Deus! Isso vai virar... O padre é quem? A chefe. Não, meu amor, mandei você virar. Mas se não quiser, eu levo. Olha só, vira ou não vira, gente? Vira! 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 Vira o quê, gente? Aí foi, vou fazer alguma hora também. E tá só da bebida pro lado que quer comer. Esse batom é bom! Eu tenho esse batom até!
gente. Ele vai ficar. Ele voltou à moda. Ah, mas depois ele fica roxa. Ah, lá, é. Agora é você. Cala a boca, Tayana. Eu pego na loja de olha, eu tirei com uma pessoa. Falou assim, eu não vou porque eu estou com compromisso marcado. Sim, da hora. Igual você. Dando uma de 7, igual você. Aí, pegou, ligou pra Giane e falou assim, dá tempo? Pode vir, Aline. Deu tempo, ainda bem que deu tempo. Mas eu fiz igual a você. Mais ou menos. Eu não tá posso falar nada depois mesmo. Hoje a filha não vai contar. Todo mundo vai ganhar a lá vem o saquinho de mercado. Olha a música, não, você não. Olha a música, uma coisa. Lá vem o mercado. Não, eu pego o mercado de novo. Mas deixa eu ver. Sem problema. Vamos uma cozinha, faz um saquinho de dinheiro. Da outra vez, faltou potinho pra gente levar coisa, né? Olha só, cara, eu quase comprei o potinho da mãe da rua. Ela vai falar de novo que é só no mercado por causa da então, aí não tem mais coisa mais brega do que isso, né? Uma embalagem de presente aqui de cima de mercado. Mas, olha a intenção. A minha amiguinha é minha coleguinha de dança, ela. A Regina. E tá prestando atenção na Catarina e tá prestando atenção na qualidade dela. É. Larga a Catarina de lá, que Catarina não é companhia pra ninguém. A minha epa! Hoje voltar vai ter uma casa. Sabe quando vocês vão ganhar alguma coisa? Não, exatamente. Isso aí é pra quê? Pra ganhar alguma coisa? Elas vão ganhar uma esponjinha. Voltar uma casa. Uma esponjinha? Pera aí que eu vou já me meter. Vai voltar. Fica aí onde você... Que porra é essa? Fica onde você... Vai pro muro do vizinho! Isso. Vamos lá. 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 Vamos lá.
volta pra casa. Azul, três casas. Vai pra Niterói. Tô filmando eu, tá me vendo? É você. Descobri uma coisa da juventude ali. Só segurando. Eu não tenho logo, não pode fazer isso tudo. Fala de novo. Viu? Aqui, ó. Eu menti, não, amor. Daqui, bota aqui, meu amor. Mas eu interpreto. Mas aqui só tem coisa pra botar, pra ficar parada. Tem que botar umas coisas pra andar também. Eu vou lá fazer. Peraí que eu vou lá fazer. Eu vou voltar pra trás, pra ele fazer um pro vizinho. Pô! Não dou, não. Bota durex aí, gente. Só mulher. Catarina. Então volta, que ela me roubou. Andar duas casas. Tu me roubou, gente.
O justo é você pegar. Olha só, tá louco, pode parar. Licença, dá licença. Voltar três casas, tu. Poxa, é ela que tá mandando. Agora não quer soltar mais, não. Eu acho que é sim. Então vamos lá. Vamos escolher cor? Ah, porque tu é racista? Sou. Eu não posso escolher a cor. Calma, menina. Amarela, dá uma cara. Ah, deu ruim, deu ruim. Não vai dar certo. Todo mundo ganhou. Dá uma esponja pra cada uma. Chegar em casa tá cheio de louça aqui, ó. O Reinaldo pode lavar a louça. Ah, os dois que vão. De novo, de novo, de outra vez. De novo.
tudo de novo outra vez. É, Catarina, a idade chegou. Meu amor, eu me entrego a ela, de vez e alma. Dá licença, amor. Não, tá mais nova. Vai. Eu tô mais nova? É. Passa na Catarina. Ah, quem é a minha mais nova que eu? Passei já em todo mundo? Isso. Vamos lá. Agora pergunta pra alguém. Thank you.